whispering and the champagne and the stars. Sinta se convidado para assistir a este grande clássico, escrito por Francis Ford Coppola e vencedor de dois Oscars. Mr. Gatsby would be honored if you would attend his little party tonight. Oh, Robert Redford e Mia Farrow. O Grande Gatsby, neste domingo, 10 da noite, na sessão Cult Movie, no Telecine Cult. Dê a volta ao mundo com o melhor do Telecine. Sessão de Cinema Smiles, todo domingo, na faixa das 7.